Você que nos acompanha, nos segue pelo canal Sertões Tucunduba, mais um vídeo aqui que a gente leva mostrando o cenário do sertão. Vamos aqui mostrar para você, começando pelo fogãozinho a lenha. Aqui o local onde se coloca a lenha. Ali o vaqueiro. Para botar cavalo, vaqueiro, é? Uma casa que apresenta muito bem o cenário sertanejo. Aqui a gente vai ver um banco de pote feito de cimento. O pote aqui em cima do cimento, o elemento comum ali em cima, um copo para os canecos, né, Adria? É. Uma mesinha aqui. Uma mesinha para almoçar. Uma mesinha para almoçar. É. E as paredes de taipa, né? E é pintada, né, vaqueiro Adrias? É, paredes de taipa, né? Uma mesinha para almoçar, né, vaqueiro Adrias? Isso aqui é para